Pensamos em trazer uma nova concubina para que ela possa reanimá-lo. Te ajudar a se livrar desse frio de uma vez por todas. Fiz mal, meu rei? Quer que a leve de volta? Não, God! Não, God, please! Não, não precisa. Muito obrigado, Zaim. Pela atenção e pela consideração comigo. Meu rei. Yes! Yes!